O cultivo da mandioca está diretamente relacionado com a história do Brasil. Quando os portugueses chegaram aqui, a raiz era plantada pelos indígenas, que a utilizavam para produzir farinha. Em Pernambuco, a mandioca é usada principalmente pelos agricultores familiares. A área plantada corresponde a cerca de 100 mil hectares. Na maioria dos municípios, a produtividade chega a 15 toneladas a cada 10 mil metros quadrados por safra. A raiz se adaptou à região devido aos fatores climáticos e ao tipo do solo. O estado de Pernambuco está inserido, boa parte do estado está inserido no semiárido, né, nordestino. Esse semiárido que tem como característica uma baixa precipitação pluviométrica. E nós, do IPA, temos observado, assim como alguns estudos já feitos, que a cultura da mandioca é extremamente resistente a essa condição de adversidade climática, né? Geralmente, a mandioca é plantada entre os meses de maio e outubro em função das chuvas. O período de colheita varia de acordo com a espécie cultivada. Até a colheita, o agricultor precisa observar alguns fatores para obter um bom resultado. Depois do plantio, até a colheita vai de um máximo de 7 a 8 limpas de capinação. É fácil, né? Para quem nasceu na agricultura e criou na agricultura, e quem está acostumado com ela, é muito fácil. Outro fator importante é a prevenção de doenças. Em Pernambuco, a podridão radicular tem preocupado os agricultores. O problema compromete até 30% da produção em algumas propriedades. A principal doença aqui na nossa região, né, que nós convivemos com ela, que é a podridão a podridão radicular, que é a doença que mais tira dor de cabeça, que é a doença que mais mexe na produção e na produtividade, né, aqui na nossa região. Portanto, a gente já existe variedades, né, resistente, tolerante à podridão. São variedades desenvolvidas e melhoradas pelo Instituto, pelo IPA. Então, essas variedades já estão disponíveis, né, para os agricultores. As doenças prejudicam a produtividade, mas mesmo assim, a mandioca é uma cultura vantajosa para o homem do campo. O agricultor familiar, muitas vezes, eles conhecem a mandioca como um produto de fazer farinha, quando, na verdade, a gente tem uma série de outros subprodutos da mandioca que, na hora que o agricultor tomar conhecimento do potencial que a cultura da mandioca tem, ele vai ver que a saída para o homem do campo, para o agricultor familiar, é a cultura da mandioca. Em Pernambuco, a mandioca é usada principalmente pelas casas de farinha. Com a mão de obra familiar, são feitos os produtos com a raiz. A farinha, né? Que é bem tradicional, a goma, a massa de mandioca, que a massa de mandioca faz vários produtos, faz vários bolos, né, tipo de bolo, faz o bolo comum de mandioca, faz o Souza Leão, faz também um tipo manuê, que é feito na palha da banana. A massa de mandioca é produzida de forma artesanal. Depois de ser descascada, a raiz é lavada e fica em um recipiente com água por pelo menos 3 dias. Em seguida, o produto é peneirado para retirar todas as impurezas. Depois de passar por esse processo, a massa da mandioca é embalada e vendida para as feiras da região. O produto é usado para fazer receitas típicas do Nordeste. Uma delas é o bolo Souza Leão. A iguaria foi reconhecida em 2007 como Patrimônio Cultural e Imaterial de Pernambuco. O Souza Leão começou a ser feito aqui no estado no século XIX. Dona Rita de Cássia Souza Leão Bezerra Cavalcante substituiu ingredientes europeus por produtos tradicionais do Nordeste, como a massa de mandioca. Para fazer o bolo Souza Leão, você precisa de 0,5 kg de massa de mandioca, 0,5 kg de açúcar, 1 xícara de água, 3 xícaras de leite de coco, 1 xícara de manteiga, 9 gemas e 1 pitada de sal. Em um recipiente, junte a massa de mandioca com o leite de coco e o sal. Separe outra vasilha para fazer a calda. Misture o açúcar com a água, mexa e leve ao fogo baixo. Quando borbulhar, apague o fogo. Acrescente a manteiga e, quando estiver morno, coloque as gemas. Depois, junte a calda aos outros ingredientes. Em seguida, peneire a massa por até 10 vezes. Agora é só colocar em uma forma untada com margarina e levar ao forno ou em banho-maria com temperatura de 160 graus. Feito isso, é só esperar 1 hora e meia para retirar o bolo do forno. Aqui em Pernambuco, o bolo Souza Leão geralmente é servido com um bom café.
bolo muito saboroso, parece com pudim, a consistência de pudim, vale a pena conferir, viu? É bastante procurado, as pessoas de mais idade e os jovens, já estão apurando mais o paladar, inclusive com um bom café.